Ok. Tem que continuar vasculhando a unidade médica móvel. O que temos aqui? Acho que não. Gerador. Deve ter um gerador por aqui. Bingo, tá aqui.
Preciso achar gasolina. Combustível. Beleza.
beleza. Ok, recompensa.
Ah, é verdade. Preciso queimar o resto desses ninhos. Acho que vou voltar mais tarde. Queimar esses ninhos.
Yeah.
cabeça. Um dos acampamentos deve querer isso.
Ok. Acho que já deu. Thank you.
E aí? Você ficou um tempão fora. E aí? Pois é, tá feio lá fora. Logo vai escurecer. Temos lenha suficiente? Só vou descansar os olhos um pouco. Pronto para voltar para a luta. Anda! Ah, Jesus, rolou alguma coisa. Será que esses coitados tinham alguma coisa de valor?
interessante. Assim. Beleza.